cumprimento todos vocês aqui presentes. Mais uma vez, é uma grande satisfação estar presente no Instituto de Química da UFRJ, lugar que sempre me acolheu com muito carinho. Adoro vir ao Rio de Janeiro, gosto muito do Rio de Janeiro, meu coração é um pouco carioca, tanto que eu sou professor do Vasco. Bom, o que eu vou falar um pouquinho hoje aqui para vocês é o trabalho que a gente tem realizado no Instituto de Química da Unicamp na área de síntese total de compostos bioativos, produtos naturais bioativos e produtos não naturais. De início, eu gostaria de fazer uma pequena apresentação sobre a importância, a importância das áreas de química orgânica e síntese orgânica, produtos naturais, química medicinal para a descoberta de novos fármacos. Eu gostaria de começar com essa publicação relativamente recente da Química Engineering News, que eles publicaram, eles relataram 46 drogas ou 46 fármacos, não são apenas fármacos, porque tem alguns solventes como éter, por exemplo, mas que tiveram um impacto enorme para a saúde humana e para a sociedade. Entre esses 46, a gente pode listar, por exemplo, aqui a aspirina, que é o ácido acetilsalicílico, o analgésico mais vendido, mais consumido do mundo, né? Quem dera todos os fármacos, todos os princípios ativos e medicamentos tivessem uma estrutura tão simples como é a da aspirina, que tem apenas aqui um éster, um anel aromático, um ácido carboxílico. AZT, Prixivan, insulina, novastatina, que eu vou falar um pouco mais à frente, como inibidor de redução de níveis de colesterol plasmático, a morfina, os contraceptivos orais, a penicilina, que eu vou comentar rapidamente também daqui a pouquinho, o Prozac, que é um antidepressivo, Ritalina, cujo princípio ativo é o metilfenidato, que é utilizado no tratamento de déficit de atenção em crianças hiperativas. Crianças têm dificuldade de concentração, né, e consequentemente dificuldade de aprendizado e de relacionamento. Taxol, a talidomida, que revolucionou a maneira como a indústria farmacêutica passou a olhar para a questão dos fármacos quirais, para a questão da quiralidade em medicamentos, né? As vacinas, o Viagra, né, que revolucionou o comportamento sexual nos anos, né, após a introdução do Viagra no mercado, muitos homens voltaram a sorrir, né? Olha, cerca de 80% de todos esses compostos aqui listados, eles são de origem sintética. Ou seja, eles não são compostos produtos naturais, eles são compostos que até foram obtidos, na maior parte deles, a partir de informações provenientes de produtos naturais. Mas eles são compostos sintéticos, obtidos em laboratório. Outro dado interessante, eu falei que eu ia comentar sobre a penicilina. A penicilina, ela foi descoberta em 1928 por Alexander Fleming. A penicilina, na vontade de Pérez, ele encontrou aí uma placa de Petri. Essa placa de Petri, um fungo, que é o penicílio notado, ele observou que exterminava bactérias patogênicas, né, o Staphylococcus aureus. O que é interessante é que a penicilina salvou milhões de guerras durante a Segunda Guerra Mundial. Só que, infelizmente, o uso descontrolado da penicilina acabou abrindo caminho para o surgimento das superbactérias, né, para a propagação de bactérias e de vírus, né, superbactérias que causam, por exemplo, infecção hospitalar ou tuberculose. E hoje a gente pode até falar que nós estamos numa era com relação a antibióticos. Nós precisamos de antibióticos cada vez mais potentes agora para tratar, por exemplo, essas superbactérias. Mas é extremamente importante, eu gosto de mostrar esse slide, porque essa placa de Petri, né, com esse formato arredondado, teve uma influência enorme, teve uma importância enorme para a vida desse planeta, né? Um formato bastante semelhante. A descoberta da penicilina está completando agora 82 anos. Outro dado interessante é que esses são os 10 maiores blockbusters da indústria farmacêutica, os 10 maiores
Os 10 fármacos com que a indústria farmacêutica mundial mais fatura. No topo da lista está o Lipton, cujo princípio ativo é a atorvastatina. Vou falar um pouquinho mais à frente sobre ela. Então nós temos aí Plavix, Nexium, Serentine, enfim, esses são os 10 maiores blockbusters da indústria farmacêutica. O que é interessante, desses 10, 9 deles possuem ingredientes ativos quirais. Ou eles são comercializados na forma acêmica, mas o ingrediente ativo é um composto quiral, ou eles são comercializados na forma enantiomericamente pura. Tá? Apenas um deles, que é o Zyprexa, cujo princípio é a olanzapina, o princípio é uma molécula com um princípio ativo aquiral. É interessante que alguns deles, por exemplo, como o Serentide, comercializado Serentide, cujo princípio ativo é a fruticasona, ele é utilizado como anti-inflamatório. Um dos enantiômeros apenas é utilizado como anti-inflamatório. E a mistura acêmica, né, que apresenta uma atividade como broncodilatador. Então isso é extremamente interessante, porque às vezes uma mistura acêmica pode apresentar uma atividade potencializada, uma atividade até um pouco diferente daquela do composto enantiomericamente puro. Mas o que vale a pena salientar é a importância da quiralidade aqui, esses 10 maiores blockbusters da indústria farmacêutica. E como a indústria farmacêutica obtém esses fármacos na forma enantiomericamente pura? Bom, cerca de 55% deles são obtidos a partir do cairalpulmo ou da resolução de racemato. Ou seja, o cairalpulmo, compostos que são obtidos de fontes naturais, de fontes comerciais, como aminoácidos, açúcares, né? Ou a partir de resolução de racemato, né? Separação com mistura racêmica. Cerca de 35% deles são obtidos a partir de métodos assimétricos químicos. E isso envolve a utilização de catalisadores quirais para a indução de quiralidade ou utilização de indutores de quiralidade em quantidade estequiométrica. A indústria farmacêutica utiliza, na verdade, na obtenção de compostos enantiomericamente puros, mais métodos envolvendo a utilização de indutores de quiralidade em quantidade estequiométrica do que catalisadores quirais, porque as reações normalmente são mais facilmente escalonáveis, né, e mais gerais. Principalmente escalonáveis, né, para processos que são realizados em alta escala. Agora, o que é extremamente interessante é que a indústria está utilizando cada vez mais a utilização de métodos assimétricos biológicos, ou seja, a utilização de enzimas, de micro-organismos para introduzir, né, para induzir a quiralidade em compostos orgânicos. Hoje, cerca de 75% do total de princípios ativos de fármacos e medicamentos disponíveis no mercado ele é de origem sintética. Agora, muitos deles são obtidos a partir de compostos de produtos naturais ou a partir de informações obtidas a partir de produtos naturais. Para dar uma ideia para vocês, esse gráfico mostra, por exemplo, a importância de produtos naturais como fontes de novos fármacos, né, de novas drogas nos últimos anos. Mas cerca de 1.184 novas entidades químicas que entraram no mercado, cerca de 52% são ou produtos naturais, ou derivados de produtos naturais, ou sintéticos baseados em produtos naturais. Ou seja, 23% são produtos naturais derivados de produtos naturais, 30% são compostos totalmente sintéticos, sem informação obtida a partir de produtos naturais, mas 10%, 10%, 14%, 24% são produtos sintéticos obtidos com alguma informação, né, que são medicamentos foram ao mercado e cuja origem, né, cujo desenvolvimento, cujo design foi realizado a partir de alguma informação obtida a partir de produto natural. Apenas 14% são produtos biológicos, 4% são vacinas e 5%, apenas, um total bem pequeno, porque é muito difícil o produto natural no mercado, eles são então realmente um produto natural. Aqui só mostra são as siglas relacionadas a essa tabela. Agora eu gostaria de falar um pouquinho aqui da atorvastatina. Esse é o princípio ativo do Lipton, o maior blockbuster da indústria farmacêutica, a molécula que a indústria farmacêutica mais fatura do mundo. Então, como ele é comercializado pela Pfizer, é uma molécula relativamente complexa do ponto de vista estrutural. Nós temos aqui um anel de pirrol totalmente substituído, né, com esses dois anéis aromáticos, esse contendo o flúor, uma cadeia de isopropil, essa função amida, e uma cadeia lateral contendo ácido carboxílico e dois centros estereogênicos na função 3-diol. Sim, a atorvastatina, essa molécula, é uma molécula totalmente sintética.
Ela não é um produto natural. Agora, ela foi desenvolvida a partir de informações obtidas a partir de um produto natural. Que produto natural? Produto natural que contém essa função 1,3-diol com esse ácido carboxílico, mas que contém uma outra cadeia que é totalmente diferente dessa de pirrol, que é a compactina. A compactina é um produto natural que foi isolado em 1985. Ela apresenta 700 estereogênios, dois aqui nesse anel da lactona, os outros 5 aqui nesse anel tipo decamina. Então, ela foi isolada de penicillium cyclinum e, a partir da compactina, a Merck colocou em 87 e em 88 dois medicamentos que são utilizados no tratamento de redução de níveis de colesterol plasmático. Em 87, o Bevacor, cujo princípio ativo é a lovastatina. A diferença entre a lovastatina, que é sintética, totalmente sintética, e a compactina, que é um produto natural, é que a lovastatina não tem esse centro estereogênico nessa posição. O resto é tudo igual. E um ano mais tarde colocou a simvastatina, que ainda está no mercado. Se você tem problema hoje com níveis de colesterol plasmático, um dos medicamentos que pode utilizar é a simvastatina. Ela também é um produto totalmente sintético que retém esse centro estereogênico presente no produto natural, mas que foi removido o centro estereogênico aqui nessa cadeia lateral. Olha só, o resto é tudo igual. Então, a partir desse produto natural, que em meio biológico, ao interagir com a hidroxibutirglutarina com a enzima A, redutase, gera esse hidroxiácido, olha só, que tem essa função 1,3-diol ácido carboxílico, é que a partir dessa informação é que foi desenvolvida então a atorvastatina. Então, aqui a atuação de químicos medicinais foi extremamente importante, né? Porque uma vez que é conhecido o tipo de álcool em que a molécula interage, por exemplo, foram sendo feitas modificações racionais até chegar na estrutura da atorvastatina, que é um produto totalmente sintético. A atorvastatina ela age na primeira etapa da biossíntese do colesterol. Biossíntese do colesterol é um processo que tem cerca de 30 etapas. E ele é interrompido pela inibição da enzima hidroximetilglutaril com a enzima A redutase, que é limitante da biossíntese. O que essa redutase faz é exatamente uma redução desse composto carbonílico, dessa acetilcoenzima, para esse álcool. Essa é a primeira etapa. Então, essa etapa ela é inibida pela atorvastatina, inibindo então a primeira etapa na biossíntese do colesterol, que é essa molécula extremamente complexa, e sendo extremamente potente então nessa inibição. Um outro produto natural extremamente importante é o Taxol. O Taxol é uma estrutura extremamente complexa, com poucos oxigênios, muitos carbonos. Ele foi isolado das cascas de Taxus brevifolia em 62, para você ter uma ideia, em quantidades muito pequenas. Por exemplo, se eu obter 1 kg de Taxol, seria necessário sacrificar a 3 mil árvores. Ele é isolado da casca dessa árvore. O Taxol, isolado em 62, 30 anos depois ele foi aprovado pelo FDA para tratamento de câncer de ovário, para você ter uma ideia dessa janela de tempo entre o isolamento e a aprovação. Hoje, dependendo da enfermidade, do medicamento, essa janela pode ser um pouco menor. Mas o Taxol, as quantidades de Taxol para as fases, as várias fases de testes clínicos, elas foram fornecidas por sítio total, porque a quantidade isolada da fonte natural ela era muito pequena. O Taxol e trabalhos de síntese permitiram a preparação desse composto, o Taxoter, que é um derivado do Taxol. Não é um produto natural, o Taxoter, mas ele é um derivado do Taxol, cerca de duas vezes mais potente do que o Taxol e um pouquinho mais até solúvel em água, porque a diferença entre o Taxoter e o Taxol é que o Taxoter tem essa hidroxilamina, enquanto o Taxol tem esse oxigênio protegido aqui na forma de éster, e nós temos aqui uma diferença nessa cadeia protetor, né, do nitrogênio nessa cadeia lateral, sendo que aqui é um grupo benzoil, e aqui nós temos esse grupo do tipo carbamato. Esse é um composto totalmente sintético, que foi obtido a partir de várias modificações que foram sendo feitas na estrutura do Taxol, com o objetivo de chegar a um produto mais potente, né, como um agente anticâncer do que o próprio Taxol. Hoje o Taxoter é obtido a partir de semissíntese, porque a bactina, que é essa parte da molécula aqui, sem essa cadeia lateral, ele é isolado e produzido até
fontes naturais em uma quantidade muito maior do que o Taxol, e através de um processo de semissíntese que envolve quatro etapas sintéticas, a bactina, então, que é um produto natural, é transformado no Taxol, que está no mercado. Um dos compostos mais potentes para tratamento de vários tipos de câncer. Tá? Um outro avanço bastante interessante nessa área de compostos anti-câncer, onde a indústria farmacêutica tem avançado mais nos últimos anos, eu vou falar um pouquinho mais sobre isso no final da apresentação, mas, por exemplo, o discodermolídeo é uma molécula, apresenta uma cadeia acíclica, mas que essas duas ligações duplas Z aqui conferem uma conformação para o discodermolídeo muito parecida com a conformação do Taxol, e ele interage com a beta-tubulina, que é a proteína que é inibida, de uma forma muito semelhante ao Taxol. Bom, o discodermolídeo é um composto, ele era extremamente promissor como um agente para tratamento de câncer, muito mais solúvel em água, com outras hidroxilas aqui, como uma molécula mais polar, que permitia uma série de outras interações do tipo de ligação de hidrogênio, e ele foi isolado como um potente candidato para o desenvolvimento clínico para o tratamento de vários tipos de câncer, como colocado aqui, e apresentava inclusive um efeito sinergístico quando aplicado juntamente com o Taxol. Bom, o discodermolídeo foi isolado em quantidades muito pequenas, por exemplo, para se obter 60 gramas de discodermolídeo para entrar nas fases de testes clínicos iniciais, seriam necessários 3.750 kg de esponja, dessa esponja marinha de onde ele foi isolado. Então, o objetivo, para não sacrificar tanta essa quantidade de esponja, as quantidades de discodermolídeo para entrar nas fases de testes clínicos foram fornecidas por síntese total. E aí, vários grupos completaram a síntese do discodermolídeo. Agora, o que eu gostaria de destacar aqui é um trabalho que eu considero marcante, feito pela Novartis, que sintetizou 60 gramas de discodermolídeo. O que eles fizeram? Eles fizeram uma união, eles investigaram três rotas de síntese que haviam sido descritas na literatura pelos grupos de Amos Smith, Ian Patterson e James Marshall. E combinando essas três rodas sintéticas, eles fizeram várias melhorias: substituição de solventes, remoção de solventes, utilização de solventes menos tóxicos, redução de etapas de purificação por coluna cromatográfica, enfim. Eles reinvestigaram, combinando essas três sínteses, e prepararam 60 gramas de discodermolídeo, um processo que envolveu 37 etapas, 17 purificações cromatográficas apenas. Eles reduziram muito, porque praticamente cada etapa da síntese tinha uma etapa por purificação. Então, é claro que na indústria, por exemplo, um processo de uma escala industrial, purificação cromatográfica é uma coisa que a indústria evita. Né? Você tenta obter intermediários que são sólidos, que possam ser recristalizados, por exemplo, nas etapas de purificação. Envolveu 43 químicos e 20 meses para completar. Isso, eu falo esse dado, o discodermolídeo hoje, ele se mostrou infelizmente muito tóxico para a utilização. Ele saiu das fases de testes clínicos, não está mais no pipeline. Mas é um tipo de trabalho que a indústria farmacêutica faz, que não, infelizmente não faz no Brasil, e eu coloquei isso aí mais à frente, eu vou voltar nesse ponto, que olha a quantidade de químicos, 20 meses para completar a utilização de 60 gramas, ou seja, um composto que era extremamente promissor, que infelizmente depois ele se mostrou, acabou sendo tóxico, saiu, mas é um tipo de trabalho extremamente interessante, combinando aí o trabalho industrial com trabalhos acadêmicos. Aqui, uma outra estratégia que é interessante, que eu gostaria de colocar para vocês, por exemplo, é a mudança quiral ou chiral switch. A indústria farmacêutica também hoje, há vários compostos no mercado que já passaram por todas as fases, já foram aprovados, estão no mercado, então já se conhece o perfil farmacocinético. Então, uma das estratégias é encontrar novas aplicações, por exemplo, para fármacos, para medicamentos que já estão aí no mercado. E há várias estratégias de chiral switch, de várias dessas estratégias. Uma delas, que eu acho bastante interessante, é essa que chama mudança de quiralidade, por exemplo, como esse composto, o exomeprazol, ele está aqui na lista, é o terceiro maior blockbuster da indústria farmacêutica, ele é utilizado no tratamento de refluxo, de gastrite grave, e o composto, que era na forma racêmica, aqui na realidade está no enxofre, não no sulfóxido. Então, na forma racêmica, o composto é menos ativo nas fases iniciais, mais críticas, por exemplo, do que quando ele é empregado na forma enantiomericamente pura. Por exemplo, o fármaco enantiomericamente puro, ele apresenta o melhor perfil
terapêutico, curando refluxo esofágico em 78% dos pacientes em 4 semanas e 93% dos pacientes em 8 semanas. Então, está 65% e 97%, por exemplo, no fármaco Racem. Então, em 8 semanas, o perfil é muito semelhante, mas no início ele é muito mais ativo na forma antiamericamente pura. Então, ele era comercializado anteriormente na forma acêmica, passou a ser comercializado na forma enantiomericamente pura. Hoje tem os dois no mercado, quer dizer, então você tem os dois à disposição. Essa é uma estratégia extremamente interessante. E uma outra estratégia interessante é a utilização cada vez mais frequente de etapas químicas em combinação com conversões enzimáticas e processos de fermentação. Então eu podia mostrar vários exemplos para vocês, mas eu escolhi esse da cefalexina. Em 70, por exemplo, a síntese da cefalexina combinava uma etapa de fermentação, que é a etapa 3, transformação de açúcar e ácido fenilacético para a produção de penicilina G, com 7 etapas de síntese orgânica. É claro, muitas etapas de síntese orgânica, né, tem um custo maior, utilização maior de solventes, certo? Uma maior quantidade de reagentes, etapas de purificação, tempo maior, mais energia, mais resíduos. E uma estratégia que a indústria farmacêutica está buscando e que nós também devemos buscar em nossos laboratórios é a utilização, né, a combinação de etapas de síntese química, conversão enzimática e fermentação. Por exemplo, nesse sentido, hoje a cefalexina ela é obtida num processo que envolve 4 etapas, sendo que a primeira etapa é uma etapa que envolve uma reação de síntese orgânica, a etapa 2 é uma etapa de fermentação, a produção dessa amida do ácido adípico. E as etapas 3 e 4 elas são etapas enzimáticas. Esse tipo de estratégia, então, permite a síntese da cefalexina, que é essa molécula relativamente complexa, né? esse sistema bicíclico que é obtido por etapa de fermentação. Aqui é uma reação, é um processo químico para a obtenção desse alfa-aminoácido, né, derivado, que seria um alfa-aminoácido dessa porção. E aqui uma etapa enzimática para promoção da reação, da formação da amida. Isso acaba reduzindo a utilização de solventes, gerando menos resíduos e levando então a um consumo menor de energia. Uma estratégia que é extremamente interessante. Bom, essa foi uma introdução então sobre a importância das áreas de química medicinal em produtos naturais e síntese orgânica para a descoberta de novos fármacos. Eu trabalho, o trabalho do meu grupo, ele é centrado na área de síntese orgânica. Nós temos então, interesse no controle da estereoquímica relativa em sistemas acídicos, eu não vou falar nada sobre isso hoje. Síntese total de compostos bioativos, produtos naturais e não naturais. Eu vou falar alguma coisa sobre síntese de produtos naturais e de não naturais, que são trabalhos que nós temos em colaboração com o INCT e INOFAR e com a Organização Mundial da Saúde. Também tem algum interesse em química teórica, mas não vou falar nada sobre isso hoje. Então, mostrando rapidamente, nós temos interesse na síntese de moléculas que apresentam centros estereogênicos e que não apresentam centros estereogênicos. Então, complexas, moléculas mais complexas do ponto de vista estrutural e com moléculas mais simples do ponto de vista estrutural. Então, nós temos sintetizado, né? O objetivo é sempre a molécula deve ter algum potencial de atividade biológica. Nós não realizamos nenhum estudo de atividade biológica no meu laboratório, mas todos os compostos sintetizados, isso vai ficar bem claro durante a apresentação, eles são enviados para os grupos do Gnossos Oliva, do Adriano Andricópolo, no Instituto de Física da USP de São Carlos, e lá então nós temos uma colaboração muito forte com eles, e eles realizam os vários testes de atividade. No laboratório nós nos limitamos a fazer a parte de síntese e purificação, caracterização e identificação de todos os compostos preparados. Então, são moléculas que sempre apresentam algum tipo de perfil de atividade biológica interessante. Então, moléculas simples, que não apresentam nenhum centro estereogênico, moléculas simples, mas que apresentam centros estereogênicos, como o metilfenidato, que eu comentei com vocês, que é o princípio ativo da ritalina, né, que é utilizado no tratamento de déficit de atenção em crianças hiperativas. A pré-lactona, por exemplo, apresenta apenas 3 centros estereogênicos, é uma molécula que não apresenta, não tem nada de atividade biológica interessante, mas ela é fundamental na atividade de um produto natural da rutamicina, que sem ela a atividade da molécula cai a zero. Então é um fragmento interessante combinado com a molécula, não ela isolada. Espíritos cetais, que apresentam um perfil de atividade farmacológica bastante interessante. Alguns outros que nós sintetizamos, por exemplo, com a base de escamida B e o pironetina, que
que são moléculas que apresentam 400 estereogênios, uma função de eno, sendo essa função a Z, uma ligação dupla Z, pirolitina que apresenta 600 estereogênios, essa lactona alfabeta saturada e essa ligação dupla terminal com estereoquímica E. Esse composto foi isolado como um potente anticoral, nós sintetizamos pirolitina, sintetizamos vários análogos mais simples deles, mas infelizmente todos, tanto o produto natural como todos os análogos sintéticos, se mostraram muito tóxicos. Então nós descontinuamos o trabalho nessa área, mas é uma molécula relativamente complexa, por exemplo, se você pensar em termos de centros estereogênicos contíguos, aqui, né, quase que consecutivos, e 600. A crocacina, sei que apresenta também 400 estereogênicos, essa função de eno, uma amida primária, não apresenta uma atividade biológica interessante, mas a crocacina C, ela é parte de uma molécula mais complexa, que eu vou falar um pouquinho mais à frente, que é a crocacina D. Então aqui está a crocacina C, nós sintetizamos cerca de 500 mg desse material, e o nosso objetivo era sintetizar a crocacina D, que é uma molécula mais complexa do ponto de vista estrutural. Então, além desses 400 estereogênicos, essa dupla, esse dieno, ela apresenta essa cadeia lateral e principalmente essa função Z na mina, que é muito difícil de ser sintetizada. É um produto natural que apresenta uma atividade com antibiótico bastante interessante, e toda a atividade dela está relacionada a essa ligação dupla Z. Se você prepara o mesmo composto com a geometria dessa ligação E, ele não tem atividade dele, ele perde totalmente. Então, com a ligação dupla Z, é uma molécula extremamente interessante. Nós estamos em várias sintetizando alguns outros análogos agora desse composto, enviando para o grupo de São Carlos para testes, para os vários testes de atividade. Aqui apenas para mostrar a última etapa como nós sintetizamos a crocacina C. Das várias estratégias que nós testamos, a que funcionou melhor foi acoplar a crocacina C, que é uma amida primária, com esse iodeto vinílico Z, nessas condições. Então nós conseguimos aqui um rendimento de 57%, que aparentemente é um rendimento baixo, mas por uma última etapa, para realizar uma transformação relativamente complexa como essa, um rendimento bastante aceitável. Então aqui nós estamos querendo o acoplamento dessa amida primária com esse iodeto vinílico. Mas nessa cadeia lateral nós também temos uma amida, embora ela seja aqui interna, e iodeto vinílico. E uma das reações que compete com essa reação intermolecular é a reação intramolecular. Essa reação intramolecular, quando ela ocorre, ela leva esse subproduto. E quando nós fizemos essa reação em condições mais diluídas, você dificulta o acoplamento intermolecular e esse subproduto era obtido como produto completamente principal. Então nós tivemos que achar a condição em termos de concentração, uma condição mais concentrada, para que a reação intermolecular fosse a reação preferencial. Nós ainda obtivemos esse aqui como subproduto, mas conseguimos então a crocacina D em bons rendimentos. Outros compostos que nós sintetizamos estão entre os compostos mais complexos preparados no grupo até agora. Estão esses inibidores de aspartil proteases, moléculas que contêm 5 centros estereogênicos, certo? Esses aqui são pseudopentapeptídeos, né, que apresentam uma atividade na faixa nanomolar extremamente alta. Esse aqui, inclusive, é um composto da Merck. Nós sintetizamos no laboratório a partir da aplicação de uma química de composto de anil tricloro estanho, em que nós obtivemos esses compostos aminodióis. Esses aminodióis então foram sendo transformados nesses produtos sintéticos. Esses estão entre os compostos mais complexos do ponto de vista estrutural que nós preparamos. E eu gostaria de destacar também a calistatina. A calistatina foi isolada em 1997 da esponja marinha, aquela esponja truncada. Ou seja, a partir de 1 kg de esponja você obtém apenas 1 kg de calistatina. A calistatina apresenta uma atividade antitumoral extremamente alta. O problema dela é que ela é uma molécula complexa, certo? Então, mas o nosso primeiro objetivo foi a síntese da calistatina e também a síntese de análogos mais simples do ponto de vista estrutural. É uma molécula que apresenta 600 estereogênicos, 104 nessa parte da molécula, mais um aqui alílico, mais um aqui nessa lactona alfabeto saturada. Apresenta esse dieno, sendo que essa ligação dupla é Z, e esse dieno com as duas ligações duplas E. E um desafio que é a obtenção desse centro estereogênico de maneira controlada, porque ele é um centro estereogênico alfa-carbonila, e portanto esse hidrogênio alfa-carbonila tem uma
uma acidez cinética acentuada, e ele é também anímico, o que aumenta ainda mais a acidez cinética desse hidrogênio marcado ali com 16, alfa carbonila. Então, a carbonila tem que ser introduzida apenas nos estágios finais da síntese, você não pode levar essa molécula, esse composto, durante muitas etapas de purificação, porque esse centro ele pode epimerizar nas condições. Então, o que nós fizemos foi, aqui eu estou mostrando apenas a reação chave, que foi uma reação de acoplamento do tipo Suzuki, entre esse iodeto de alquila e esse iodeto vinílico com o termotilídeo, que forma o ânion lítio aqui, forma um boronato intermediário, né, com paládio ele acopla, então nós formamos essa ligação. Isso aqui nós conseguimos preparar uma boa quantidade desse material que já contém todos os carbonos da calistatina. E nós perdemos quase 8 meses apenas para transformar esse material na calistatina agora, porque aqui nós precisávamos, aqui nós temos um grupo protetor que é o éter isopropílico, nós precisávamos remover esse grupo protetor para obter esse lactol e oxidar esse lactol para essa lactona. Mas todas as tentativas, elas, para remover esse grupo protetor e levar esse lactol, ele levava esse lactol intermediário, ele abria para o aldeído Z, alfabeto saturado, e o aldeído Z, alfabeto saturado, isomerizava para o aldeído E, alfabeto saturado, matando totalmente a nossa síntese. Então nós levamos muito tempo até conseguir resolver esse problema e conseguimos, com a utilização de ácido acético, THF e água, temperatura ambiente de 72 horas, nós conseguimos 38% de rendimento para as duas etapas, o acoplamento e essa desproteção. E esse material então foi oxidado com dióxido de manganês para essa carbonila. E esse álcool, então, né, nessa condição também sai esse protetor de TMS, trimetil silício, esse álcool é oxidado então para aquela carbonila, e depois nós removemos o protetor de TBS seletivamente, temos então a calistatina, que nós conseguimos sintetizar em 19 etapas e 3,5% de rendimento total para a rota linear mais nova. Uma das moléculas mais complexas do ponto de vista estrutural já sintetizadas no Brasil, assim como os ácidos piperídicos. A e B. Os ácidos piperídicos A e B foram isolados recentemente, eles apresentam um perfil de atividade biológica bastante interessante. São moléculas complexas que apresentam, eles são epiméricos aqui nesse carbono anomérico, são espirocetais, apresentam então aqui 8 centros estereogênicos, sendo que eles têm 7 centros estereogênicos apenas aqui no anel espirocetal e uma ligação dupla. Um outro centro estereogênico na cadeia lateral e essa função ácido carboxílico com o diâmetro. São moléculas bem complexas do ponto de vista estrutural e nós sintetizamos os dois ácidos piperídicos A e B. A etapa-chave foi uma reação alcoólica que foi empregada pela primeira vez na literatura, que envolveu a obtenção do enolato de lítio de uma cetona alfabeto saturada Z quiral. Então, o enolato de lítio acopla com esse aldeído, nós geramos então esses dois centros. Depois do tratamento ácido, nós removemos o grupo protetor aqui e aqui, e esses dois oxigênios ciclizam com essa carbonila para levar então aos dois espirocetais. Se são obtidos uma mistura 1 para 1, mas nós não nos preocupamos com isso, porque o produto natural, os dois equívocos, né, você só isola uma proporção 1 para 1. Esses espirocetais então foram transformados, aqui nós realizamos uma reação de oxidação seletiva com o tempo, nós temos um álcool secundário e um álcool primário, oxida apenas o álcool primário, uma reação do tipo Horner, Watts ou Nemons para produzir essa cadeia lateral, uma reação de hidrólise do éster, então levou ao ácido piperídico A, essa síntese foi realizada recentemente. Agora, eu gostaria de focar um pouquinho no trabalho que nós temos bastante ativo em colaboração com o grupo de São Carlos. E eu gostaria de salientar, por exemplo, como é extremamente interessante, né, que nós conseguimos isolar compostos de fontes diferentes, de produtos naturais diferentes, de ambientes geográficos muito distintos, e como eles podem apresentar um perfil de atividade bastante semelhante. Por exemplo, aqui nós temos epotilona, taxol, discodermolite, que eu já falei desses dois para vocês, e a dictiostatina. E aqui um outro composto que é a migrastatina, mas particularmente a botilona, dictiostatina, taxol e o discodermolide, que são isolados de cascas de árvores, de micro-organismos de sol, de esponjas marinhas, eles são isolados em ambientes geográficos totalmente distintos, mas todos esses 4 compostos apresentam uma característica muito interessante. Eles todos interagem com essa proteína, com a beta-tubulina, né, que é um target, um alvo extremamente importante para o desenvolvimento de novos compostos anti-câncer da mesma maneira. Então, cada um deles aqui, ó, o taxol,
Hipotilona, taxol, histolemonídeo, dicotrofina, eles apresentam uma conformação. Tal. E interações, como o sítio ativo aqui da proteína, todos eles apresentam um perfil de atividade muito semelhante, né? E tem interações aqui com a beta-tubulina. Eles atuam no mesmo alvo, então, ali na interação. E entre esses, eu gostaria de destacar que a dicotrofina é um alvo também de síntese do nosso grupo. É uma molécula complexa, possui 11 centros estereogênicos. E nós sintetizamos recentemente a parte de C11 até C26, então nós já publicamos esse trabalho, foi destaque na capa do Eurojoc, que contém 8 dos 11 centros estereogênicos. Nós já sintetizamos também essa cadeia lateral contendo 2 centros estereogênicos e estamos agora nas fases finais de concluir a síntese. Concluir a síntese não é um processo muito fácil, às vezes a gente acha que pode ser um processo que pode levar um certo tempo, normalmente acaba levando muito mais tempo e consumindo muito mais esforço do que a gente pensa, mas essa é uma das moléculas mais complexas que nós estamos trabalhando agora. O que eu gostaria de destacar é a migraslatina. A migraslatina foi isolada recentemente de Streptomyces platensis, dessa bactéria, e ela mostrou-se extremamente útil no tratamento de alguns tipos de câncer, porque ela é um potente inibidor de metástase tumoral. Agora, o que é interessante, essa molécula foi isolada, foi sintetizada pelo grupo do professor Samuel Danicheves no Sloan Kettering Institute, nos Estados Unidos, e ele sintetizou essa molécula e sintetizou também alguns análogos estruturais mais simples. E o que ele observou? Que entre os vários análogos que eles sintetizaram, essa lactona, essa macrolactona, que é essa parte aqui apenas da miglastatina, olha só, ela é mais potente do que o produto natural. Ela não tem essa lactona, ela contém todos esses centros estereogênicos aqui, essas três ligações duplas, uma macrolactona, não contém essa cadeia lateral. Então é um fragmento mais simples, estruturalmente falando, e ela apresenta um IC50 22 nanomolar, enquanto a miglastatina apresenta um IC50 de 29 micromolar em vários ensaios de migração e inibição de células tumorais, como eu vou mostrar mais à frente para vocês. Isso aqui ilustra uma informação bastante interessante que mostra que não necessariamente a gente precisa do produto natural para ter uma atividade. Quer dizer, uma parte dele apenas pode ser o responsável pela atividade, né? Pode conter o grupo farmacofórico e isso aqui ilustra bastante esse exemplo. Então, no grupo eu me interessei pela síntese dessa lactona, particularmente falando, de 2 e de análogos. Então, nós sintetizamos essa lactona, precisamos uma série de análogos dessa macrolactona. Não era o interesse, nesse caso, sintetizar o produto natural, porque nós já tínhamos uma informação de que uma parte do produto natural é mais potente do que ele. Então, interessante, antes de mostrar algumas reações, que em 2010 saiu esse artigo publicado na Nature, por exemplo, em que do possível modo de ação diferente da miglastatina e de análogos, por exemplo, quando comparado com taxol, esclodemolida e aqueles outros compostos que eu mostrei para vocês. Que ao invés de inibir, por exemplo, interagir com a beta-tubulina, eles interagem com essa proteína conhecida como fascina. Então, nesse artigo na Nature, eles mostraram um complexo da fascina com uma macrocetona, que é um outro análogo dessa macrolactona, mas em que esse oxigênio é trocado por um CH2. Então, eles conseguiram um cocristal, que mostra algumas interações interessantes, importantes dessa macrocetona com a fascina, mas essa macrocetona é menos ativa do que essa macrolactona, que eles não conseguiram provavelmente o cristal ainda dessa macrolactona com a fascina. Mais à frente eu vou mostrar que nós estamos trabalhando com isso também. Mas nós sintetizamos, aqui mostrar rapidamente para vocês, nós preparamos esses álcools virais, então acoplamos com várias cadeias laterais aqui, ó, com e sem ligações duplas aqui nessa posição, preparamos esses ésteres, e as etapas-chave então foram reações de metástase de olefinas, para promover a ciclização, então aqui nesse caso nós conseguimos 43% de rendimento dessa macrolactona, removemos o grupo protetor com TBS, com HF, obtivemos então a macrolactona da miglastatina e vários análogos foram preparados assim dessa maneira. Então, por exemplo, nós queríamos preparar esse análogo aqui, que era apenas inverter esse centro estereogênico, nós não conseguimos, nós fizemos a reação de esterificação, tentamos a reação de metástase, mas por alguma razão a reação de metástase não funciona quando se inverte esse centro estereogênico, mantendo a ligação do prolato naquela posição. Então, o que nós fizemos foi, simplesmente removemos o grupo protetor e pegamos esse éster para fazer os testes também. Mas nós conseguimos preparar outros análogos, certo? Então, nós preparamos, removemos a ligação dupla aqui, fizemos o éster, e aí
tiramos o protetor para fazer testes com esse análogo, mas também fizemos a reação de metades de olefinas aqui. Conseguimos 80% de rendimento para esse análogo, que é epimérico dessa posição com relação à mácula atômica da miglossatina e não contém essa tela ligação dupla. Tiramos o protetor e conseguimos então esse epímero. Preparamos outros análogos, eu estou mostrando para vocês aqui apenas aqueles que foram os mais potentes. Então nós enviamos para o São Carlos e lá eles fazem esses testes de inibição de metástase, de migração celular. Perdão. Então o que é feito? É uma cultura aí com uma célula tumoral, como pode ser de próstata, de câncer, de mama, por exemplo, nesse caso aqui, esses compostos são mais seletivos para câncer de mama do que para outros tipos de câncer, então é feito um corte, né? uma fenda, e por exemplo, se você não põe inibidor, e um tipo de inibidor, a tendência é que essas células tumorais elas migrem, né? Com um processo de metástase, então elas vão fechar. Então, após 22 horas, por exemplo, elas fecharam, sem inibidor. Quando você coloca um inibidor, você observa, depois do mesmo tempo, por exemplo, 22 horas, houve uma migração, uma inibição dessa migração de células tumorais. Ou seja, compostos que inibem essa migração de células tumorais, eles são extremamente, né, são potentes candidatos a inibidores de metástase tumoral. Então, uma vez que a gente identifica compostos que inibem essa migração de células tumorais, a gente parte então para medidas de valores de C50. Então, isso é feito nessas câmeras que a gente chama de câmera de Neubauer, em que é feito a contagem. Há outras maneiras agora até mais interessantes. Então, nós selecionamos vários compostos dessas macroactonas, vários compostos sintéticos preparados, que estão aqui, por exemplo, nós temos aqui um controle sem inibidor, então aqui é feita o corte, a fenda, e depois de um tempo as células migraram, utilizando a efotiamina, que é um antitumoral conhecido, disponível no mercado, por exemplo, depois de 24 horas nós temos aqui a inibição, e usando os compostos, por exemplo, que nós preparamos no laboratório, a gente observa que houve inibição, não está claro, não está aparecendo, mas a fenda está aqui, ó, tá? Ou seja, houve uma inibição considerável da migração dessas células tumorais. Nós partimos então para a determinação dos valores de C50, e o que nós observamos foi que, aqui eu estou mostrando apenas os mais interessantes, por exemplo, a evodiamina, que é um antitumoral conhecido, disponível no mercado, em C50, 280 nanomolar. Para a macroactona da miglossatina, aquela que já havia sido sintetizada por Danishevsky, 34 nanomolar. Para esse derivado, 53 nanomolar. Foi um que nós retiramos apenas do protetor antes de ciclizar. Esse que nós não conseguimos fazer a reação de metástase, 22 nanomolar, ou seja, ele é equipotente sem ciclizar aquela macroactona da miglossatina. E esse aqui é inclusive um pouquinho mais potente, embora a gente possa falar que nessa faixa eles apresentam mesmo nível de potência, 14 nanomolar para essa lactona inédita na literatura, e que nós removemos essa ligação dupla e invertemos a estereoquímica nesse centro. Ou seja, de todos os outros compostos que nós preparamos, que foram enviados para testes, nenhum deles mostrou um perfil de atividade como esse. Esses foram os mais potentes. E continuamos trabalhando agora no sentido de reduzir ainda mais a complexidade estrutural, né, e tentar encontrar moléculas mais potentes. Até o momento que nós encontramos mais potente realmente foi essa macrolactona. Nós também estamos tentando obter cocristais da fascina, daquela proteína que eu falei para vocês, que foi publicado um artigo ano passado na Nature, com esses derivados mais potentes. Então nós já conseguimos aqui um cristal da fascina, preparamos agora 60 miligramas, cerca de 60 miligramas de cada uma dessas macroactomas mais potentes. A nossa metáfora é tentar então um co-cristal. Nós queremos estudar as interações dessas macroactomas, desses compostos, desses inibidores, com a proteína. Tanto as interações que nós observamos por cristalografia de raio-x, como também por ressonância magnética nuclear. Uma outra classe de moléculas que nós acabamos de realizar a síntese, uma molécula também bem complexa, vem da família das anonáceas, que tem uma série de compostos que apresentam uma atividade também bastante interessante. Tem mais de 2.000 espécies conhecidas, né? Muitas delas estão presentes, por exemplo, em frutas como graviola, fruta do conte. E particularmente nós temos interesse nessa molécula aqui, a goniotrionina. Então, nós acabamos de sintetizar essa molécula, o artigo ainda não foi publicado, então eu vou mostrar um dos resultados aqui. Mas essa molécula apresenta 600 estereogênios, ela é bem diferente estruturalmente falando das outras que a gente trabalhava no grupo. Uma ligação dupla Z, alílica, né? Um anel de tetraído furano trans,
esse anel de gama lactônico dentro de um centro estereogênico, ela é isolada em quantidades muito pequenas da casca aqui, ó, do caule, né, dessa família das anamnásias, que é a goniotala nos gigantes. Por exemplo, a partir de 10,5 kg se obtém apenas 1,5 mg. E o que é interessante é que é uma molécula que apresenta um perfil de atividade antitumoral. Aqui são dados de C50 em nanomolar contra a linhagem de várias células cancerosas: pâncreas, mama, pulmão, cólon, próstata. Todos eles comparando com a adriamicina, um antitumoral bem conhecido. E o que a gente observou, é que, por exemplo, particularmente para câncer de mama, enquanto a adriamicina, que é um potente antitumoral, apresenta um IC50 de 120 nanomolar, essa molécula apresenta 9,1 vezes 10 a menos 3 nanomolar, ou seja, ele é extremamente potente. Então, ela é particularmente seletiva para câncer de mama, como a gente pode observar aqui, por exemplo, próstata, ela é bem menos ativa do que a adriamicina. Colo, pâncreas, ela apresenta um perfil de atividade semelhante, assim como de pulmão. O que nós estamos fazendo aqui, tentando obter uma maior quantidade de material, nós obtivemos até o momento apenas 20 mg desse material, e análogos estruturalmente mais simples, né? Porque ela apresenta uma cadeia lateral aqui relativamente longa, e tentando reduzir também a presença de centros estereogênicos. Mas esse foi o último alvo que nós concluímos a síntese total. Bom, falar um pouquinho sobre o nosso trabalho com a Organização Mundial da Saúde. Então, o grupo participa de uma network da Organização Mundial da Saúde, também em colaboração com um grupo de São Carlos. Então, o nosso laboratório é credenciado pela Organização Mundial da Saúde para síntese de compostos para tratamento de chagas. A OMS, ela trabalha com doenças negligenciadas, vocês devem conhecer. Então, malária, leishmaniose, tuberculose, enfim, várias outras doenças negligenciadas, preparando compostos e realizando testes de atividade, mas até 2008 ela não trabalhava com doenças de chagas. Então, quando nós fomos convidados a entrar nessa network, então nós passamos a OMS, então passou a se interessar também por estudos envolvendo doenças de chagas. Aqui estima-se que mais de 1 milhão de pessoas, né, seja infectada com um ou mais tipos de doenças tropicais negligenciadas. As crianças são as mais vulneráveis. Infelizmente, muito pouco investimento é feito, por exemplo, pelas grandes farmacêuticas para tratamento de doenças negligenciadas. São doenças tipicamente de países de terceiro mundo. Para dar uma ideia, por exemplo, dos novos fármacos desenvolvidos entre 75 e 2004, esse dado não mudou muito, não. Então, por exemplo, das 1.535 drogas que foram desenvolvidas nos últimos 30 anos, apenas 21 delas foram utilizadas para tratamento de doenças tropicais negligenciadas, sendo 18 para doenças tropicais e 3 para doença tuberculose, ou seja, muito pouco, apenas 1,3% do total, certo? Ou seja, muito pouco investimento é feito pelas grandes farmacêuticas, pelas grandes farmacêuticas. E a doença de Chagas, particularmente, ela foi descoberta por um brasileiro em 1909, Carlos Chagas. Está completando 102 anos agora desde a sua descoberta, em 2011. Ela é causada pelo Trypanosoma cruzi, como a gente sabe. Estima-se que no Brasil nós temos aí mais de 3 milhões de pessoas infectadas. E Futimox e Benzidinazol, que foram produzidos mais de 40 anos atrás, eles são utilizados no tratamento de doença de Chagas, inclusive o Infutimox foi retirado do mercado. Os dois são extremamente muito tóxicos, né? E eles têm uma eficácia muito limitada, por exemplo, para tratamento da fase crônica, né? que é a forma mais comum. Necessitam de longos dias, normalmente 60 dias para o benzidazol e 90 dias para o Infutimox, e eles têm vários efeitos colaterais como esses mostrados aqui. Ou seja, nós ainda não temos nenhum medicamento efetivo, por exemplo, na doença de Chagas, assim como para a leishmaniose ou outras doenças tropicais. Então, como nós entramos nisso? Nós atendemos um edital da OMS, que combinava a parte de síntese e a parte de atividade, e a OMS recebe, por exemplo, pequenas quantidades de compostos de várias fontes. Uma das fontes é das grandes farmacêuticas. Então, as grandes farmacêuticas preparam as suas bibliotecas de compostos e fazem os testes
para tratamento de doenças que eles têm interesse, mas quando eles concluem, por exemplo, que esses compostos não são eficientes, não são interessantes para as doenças que eles têm interesse, por exemplo, uma das coisas que eles fazem é doar para a OMS pequenas quantidades desses compostos, e a OMS, por exemplo, distribui em vários laboratórios de química medicinal para que sejam realizados os testes para essas doenças tropicais. Então aí eles identificam, por exemplo, alguns índices. Então eles fazem esse screening, né, que recebem de laboratórios acadêmicos e também, principalmente, das grandes farmacêuticas. E fazem um screening, e esses screenings, então, eles identificam alguns compostos que são interessantes. Então, particularmente no nosso caso, eles identificaram duas moléculas que foram testadas e que seriam interessantes para o tratamento de doenças de Chagas. Então, eles nos enviaram apenas as estruturas, não as moléculas, e nos solicitaram. Nós queremos que vocês sintetizem em cerca de 150 mg de cada um e do maior número de análogos possível. Então, nós recebemos esses dois compostos, um deles eu posso mostrar aqui para vocês hoje, porque nós já não estamos mais trabalhando com esse álcool, o outro eu ainda não posso mostrar. Mas o que nós fizemos foi, esse primeiro álcool, sintetizar o maior número possível de compostos. Nós sintetizamos 98 compostos, eles foram testados aqui nos laboratórios do Adriano, do Glaucius e do Otávio Tima. Então, as sínteses, elas têm que ser sínteses curtas. E uma dessas moléculas tem centro estereogênico, como eu vou mostrar para vocês. Era uma química bem diferente daquilo que a gente estava acostumado. Esse foi o primeiro álcool, que eu posso mostrar para vocês, porque nós não estamos mais trabalhando com esse álcool. Nós sintetizamos 98 compostos, mas nós não conseguimos nenhum composto, por exemplo, com um perfil de atividade, menos toxidez e solubilidade, melhor, por exemplo, do que aquele que a OMS é menos enviada. No mesmo nível, ou um pouco melhor, mas o que a gente deseja é algo muito melhor. Né? Então, só que as etapas de síntese, elas não podem envolver purificação do volume cromatográfico, os intermediários eles têm que ser sólidos, a síntese tem que ser curta, normalmente duas, três, quatro etapas no máximo, e que envolvam reagentes baratos, acessíveis, porque imagina, para um composto desse, por exemplo, vira um dia poder ir para o mercado, ele tem que ser algo que seja relativamente barato, porque na verdade vai tratar de doenças, né, de países negligenciados. Então, esse foi um dos álbuns, um anel de pirutina tetra, com quatro substituintes aqui. Esse jogo é fundamental aqui na atividade, essa nitrila também é fundamental, anéis aromáticos. Nós fizemos aqui tudo que é modificação possível a partir desse intermediário, dessa tiopiritidona. Então, fizemos várias modificações, preparamos aí esses 98 compostos, como eu falei para vocês. Uma vez que a gente preparou esse anelzinho, então nós introduzimos aqui, ó, vários substituintes diferentes com enxofre, com reações de alquilação ou acilação, adições de maio, abertura de anéis, de epóxi, enfim, nós fizemos todas as modificações que seriam possíveis aqui nessas moléculas. E o que nós chegamos, resumidamente, foram nesses compostos que foram os mais potentes: 9 micromolar, 18, 34, 15, 17, 22, 14, 7 micromolar. Foram os compostos mais potentes que nós achamos. Nós não chegamos a nenhuma faixa nanomolar. Então, outro composto que nós preparamos, que a OMS nos enviou, nós preparamos cerca de 120 compostos para eles até agora, que nós temos cerca de 16, todos eles na faixa nanomolar, de 20 a 30 nanomolar. Então, são compostos assim, que são promissores. Eu acho que ainda não são aqueles compostos que nós estamos procurando e que precisamos, mas eles vão nos dar informações extremamente úteis para a continuidade do trabalho. Mas são compostos mais potentes, por exemplo, do que aqueles que foram enviados anteriormente. Aí o que a gente tem que trabalhar também é a questão de solubilidade e algumas outras propriedades, como o log de B, que nós estamos trabalhando agora. Aqui, já quase finalizando, gostaria de salientar o trabalho que a gente faz com o Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia de Fármacos e Medicamentos, que é coordenado aqui pelo professor Eliezer. Tem o Fernando Cunha como coordenador, participa o Ângelo, a Inuísa Viraldo, o Marco Aurélio Martins, a Vanderlan, eu, a professora Lídia como superintendente, né, o professor Harder também participa do nosso INCT. Então, nós temos vários interesses, mas particularmente onde eu estou envolvido é na síntese de princípios ativos de medicamentos genéricos. Então, nós identificamos algumas moléculas cujos princípios ativos, né, cujas patentes estavam por espilhar aí nos últimos anos e que nós identificamos como uma oportunidade de mercado. Compostos, por exemplo, que têm um impacto do SUS, do Sistema Único de Saúde, e que têm um impacto do SUS e do Programa Farmácia Popular. Então, entre os vários que nós identificamos, um deles é a atorvastatina, que eu já falei para vocês aqui, que é o maior blockbuster da indústria farmacêutica.
patente dele estava para expirar em dezembro de 2010, a Pfizer conseguiu uma liminar na justiça até junho, julho desse ano. Então, o nosso objetivo aqui o que era? Era sintetizar esse princípio ativo no laboratório por uma rota que fosse diferente, né? Por uma rota inédita, introduzindo inovações, né? Quando comparado aquilo que já está presente, publicado na literatura, publicado em patentes. Isso, depois de um ano e meio, nós tivemos sucesso. Esse trabalho foi feito pelo Adriano, que está presente aqui na plateia. Nós conseguimos concluir então a síntese da atorvastatina por um processo que envolveu algumas inovações incrementais, ou seja, melhoria em algumas reações que já estavam descritas na literatura para a síntese de um determinado intermediário. Então, até esse intermediário, por exemplo, nós reduzimos o número de etapas para a preparação dele, reduzimos a quantidade de solventes, ou não utilizamos solventes, ou utilizamos reagentes em quantidades catalíticas ao invés de quantidades estequiométricas, utilizamos reagentes, trocamos por solventes mais baratos, menos nocivos, enfim, algumas novidades, algumas inovações incrementais. Mas a partir desse ponto, desse intermediário, nós produzimos inovações reais, então inovações radicais, de modo que nós passamos a preparar a atorvastatina por uma rota nova, inédita com relação àquelas que já estavam descritas na literatura e extremamente interessante, porque é uma rota que tem poucas etapas a partir desse intermediário, apenas 6 etapas a partir desse intermediário. Então, comparando com as rotas já descritas na literatura, ela é bastante interessante. Dessa forma, nós obtivemos aquilo que foi possível obter num único lote 1 grama de atorvastatina. Nós fizemos então a recristalização, preparamos o polimorfo, que é o polimorfo ativo, que na verdade é a forma polimorfo, o amorfo mesmo da atorvastatina, que pode ser obtido em 4 formas cristalinas diferentes. Enfim, nós temos uma estratégia bastante interessante. Estamos agora conversando com as empresas farmacêuticas, com empresas farmacêuticas, iniciando com a Cristália, que nos apoiou no início desse projeto, porque metade da bolsa do Adriano, que é pós-doc, paga pelo INCT, que é uma bolsa PDJ, a outra metade é paga pelo Cristal. Então, nós estamos conversando com eles para ver sobre a possibilidade aí da gente comercializar essa atorvastatina produzida, né, lá no laboratório. Creio que a gente ainda tem algumas melhorias a fazer, certo? O trabalho que já está redondinho, mas a gente ainda tem algumas, creio que a gente ainda pode melhorar bastante coisa nesse processo. Mas o que eu gostaria de finalizar era colocar algumas inquietações aqui agora nessa parte final. Por exemplo, eu não sei se vocês tiveram acesso a esse documento anual, né, esse documento da Thomson Reuters. Ele é publicado anualmente, por exemplo, foi publicado agora dia 27 de junho, esse documento, que mostra, por exemplo, que as grandes empresas investem menos em pesquisa e desenvolvimento e descobrem menos moléculas inovadoras. Isso é uma tendência. O setor chegou em 2010 ao menor nível de aprovação de novas drogas. É o fármaco, tá, eu fiz uma tradução, mas entendo aqui, fármacos ou princípios ativos, novas drogas em uma década, né, informa o estudo desse grupo de mídia Thomson Reuters. Então, esse relatório acabou de ser publicado, se não me engano, foi dia 27 de junho. Em 2010, os gastos com a descoberta e desenvolvimento de novas drogas caíram 3% em relação a 2009, totalizando então 68 milhões de dólares. 2008 e 2009, o despesa anual das empresas do setor foi de 70 bilhões. Então, eles pegaram aqui cerca de 85% das maiores empresas farmacêuticas do mundo, certo? Então, a principal razão apontada para o decréscimo é o baixo retorno, o retorno abaixo do esperado na produtividade das pesquisas. Olha só. Em 2010, foram aprovadas apenas 21 novas moléculas contra 26 em 2009. Ou seja, aparentemente, é uma tendência na indústria farmacêutica. O número de moléculas, de novas moléculas sendo aprovadas, elas têm caído nos últimos anos. Uma das tendências que eu falei para vocês é encontrar novos usos para moléculas que já estão no mercado, medicamentos que já estão no mercado, certo? Bom, as perspectivas para os próximos 3 anos para os lucros no setor são ruins. Isso aqui são palavras minhas, são conclusões desse documento anual. Já que mais de 110 patentes devem expirar no mercado dos Estados Unidos no período que inclui 14 sucessos de venda, chamados blockbusters. E aí está um nicho extremamente importante para o país, né? Investir nesses princípios ativos e medicamentos genéricos. Entre 2008 e 2010, 55 pesquisas de novos medicamentos foram encerradas na fase 3 de testes clínicos.
mais do que o dobro da taxa de sucesso registrada entre 2005 e 2007, quando 26 testes com moléculas inovadoras foram abandonados por baixo nível de segurança ou pouca eficiência, que são as causas mais comuns. O volume de drogas, né, de compostos que entraram na fase 3 caiu 55% em 2010. E entre as que avançaram para as fases 1 e 2, houve também uma queda de 47% e 53% respectivamente no mesmo período. Os resultados demonstram a dificuldade das grandes farmacêuticas em desenvolver moléculas que tenham um desempenho superior ao daquelas que já estão disponíveis atualmente no mercado. Quer dizer, essa é uma realidade, né? Você vê o montante de dinheiro que é utilizado por essas grandes farmacêuticas no desenvolvimento. E aqui, nós temos aí um mercado genérico do país bastante ativo. O mercado, o programa de medicamentos genéricos foi criado em 99, ele ampliou o acesso da população a medicamentos, mas é claro que ele acabou produzindo efeitos colaterais na economia. Hoje nós temos, na área de setor de fármacos e medicamentos, só com a importação de insumos, porque os genéricos são colocados no mercado de hoje, não são, a sua grande maioria, produzidos aqui. Mais de 90% dos insumos dos princípios ativos vem de outros mercados, como Índia e China. Então nós temos um déficit do setor farmacêutico aí pela ordem de 8 bilhões de dólares. Eu acho que eu tenho esse número aqui mais à frente. Nós compramos mais do que nós vendemos. Apesar do governo ter adotado políticas de incentivo ao setor industrial para estimular a produção farmacêutica nacional e ameaçado quebrar patentes, o déficit comercial da área de saúde com medicamentos e equipamentos triplicou nos últimos anos, atingindo 10 bilhões. Então são 8 bilhões só com medicamentos, com os princípios ativos e os insumos. São utilizados. Muitas vezes um insumo já muito complexo chega aqui, as farmacêuticas pequenas transformações estruturais embalam e colocam no mercado. Tá? Então, sem o programa de investimentos em pesquisa e inovação para desenvolver a indústria farmacêutica, o Brasil se tornou dependente de insumos importados. Né? Então, nós continuamos dependendo da importação de medicamentos. Né? É interessante que nós somos autossuficientes em petróleo, nós produzimos carros flex, que estão entre os melhores do mundo. Nós temos aviões, né, que estão entre os melhores aviões do mundo. Nós temos aí o setor de soja, de cana de açúcar, nós temos o álcool, nós temos os biocombustíveis, mas no setor de fármacos e medicamentos nós somos totalmente dependentes de mercados externos. Então, nós temos competência no país instalada no setor acadêmico para avançar muito mais do que nós temos avançado. Então, por isso que eu acho que essas parcerias público-privadas elas são extremamente importantes, né, para o avanço nessa área. Deixa eu ver o que mais aqui. A venda de genéricos cresce cerca de 30% ao ano, ritmo mais acelerado que a venda de medicamentos de referência. Né? Aqui eu já falei das patentes que estão para vencer, até 2014 são 280, e entre essas 280, né, vários desses medicamentos têm impacto do SUS para o farmácia popular. Então, mais de 90% dos princípios ativos usados no país de fora, principalmente da Índia e da China. O desafio do setor hoje é aliar a política de acesso a uma política de desenvolvimento tecnológico. Nós temos hoje cerca de 100 fabricantes de genéricos no país, mas a maioria funciona como montador. Ele importa produtos prontos, semi-prontos, e embala no país e coloca nas farmácias, que é isso, né, o que vem acontecendo. Então, sem genérico, nós estaríamos importando ainda mais medicamentos acabados. Então, ou seja, essa política de genérico, eu acho que ela é extremamente interessante, mas a falta de um programa para estimular a produção de princípios ativos, como fez a Nida, eu acredito que seja um grande defeito hoje da lei de genéricos do país. Eu falei para vocês ali, né? Surgiu aquele novo medicamento, aquela possibilidade, o discodemolídeo, a Novartis foi lá e preparou 60 gramas, colocou 43 quilos, 20 meses para completar, ou seja, surgiu um composto novo. A empresa investiu, quer dizer, ela investiu muito dinheiro, muitos químicos, muito tempo, acabou que aquela molécula não se mostrou interessante do ponto de vista de aplicação. Mas é um tipo de pesquisa que a gente está muito longe de fazer aqui no país. E se nós não temos esse tipo de pesquisa, por exemplo, no país, no setor, para produzir princípios ativos, ou insumos que seja para princípios ativos aqui no país desenvolvido, né, para insumos de produção de genéricos, ou mesmo o próprio princípio ativo de um medicamento genérico, como a gente pode pensar em um dia pensar em desenvolver moléculas novas ou medicamentos novos aqui no país, certo? Lembrando que toda a dificuldade das grandes farmacêuticas hoje, né, que cada vez menos moléculas novas estão entrando aí nas fases de testes. Então, o Brasil, na verdade, não desenvolveu uma indústria farmacêutica,
Eu acredito que essa parceria público-privada tem que ser discutida, é extremamente importante para fortalecimento dos laboratórios públicos e ampliação do seu papel de regulação do mercado, estimula a produção local de produtos de alto custo ou de grande impacto social. Então, aqui são algumas, apenas algumas colocações que eu estou colocando, porque com esse trabalho do INCT, que nós sintetizamos a atorvastatina, é uma molécula relativamente complexa. Foi um grande desafio para o nosso laboratório sintetizar essa molécula. E o nosso desejo é que, o que isso é importante? Isso pode servir como uma mudança de quebra de paradigma. Porque se nós mostramos que nós podemos sintetizar a atorvastatina, que é algo que se faz um bom blockbuster da indústria farmacêutica, e é complexa do ponto de vista estrutural, nós podemos sintetizar, não só no meu laboratório, mas em vários grupos espalhados pelo país inteiro. Outros princípios ativos são insumos e medicamentos que sejam importantes para o farmácia popular. Aí você cai num problema. Como nós vamos escalonar isso? Quem vai produzir, por exemplo, um composto como esse em grande escala? As empresas farmacêuticas, eu digo isso porque eu estou tendo contato, eles têm medo do povo. Então, quando você chega com um princípio ativo por uma rota inédita, uma rota nova, eles têm medo do povo. Digo aqui no país. Porque você prepara intermediários que ainda não haviam sido preparados por uma rota inédita, obviamente tem que ter coisas inéditas, tem que mover intermediários inéditos. Então eles vêm com aquela discussão, mas a gente precisa testar esses intermediários, precisa saber se esse intermediário, alguma impureza, pode ter ou não algum efeito. Quer dizer, o trabalho de pesquisa envolve isso, mas estamos tentando preparar as várias impurezas possíveis que possam ser detectadas nos vários estágios aí de intermediários. Certo? Mas o que eu tenho visto muito é isso, que a indústria farmacêutica brasileira tem medo do povo, ou seja, eles preferem comprar, mesmo que seja por um custo alto, alguma coisa que já vem pronta, embalar, do que realmente investir em algo novo. Essa aqui é apenas uma lista pequena de ideias compostas que estão com a patente para vencer. Agora, né, tem o Lictor, o Zitrex, então aqui tem vários aqui que são compostos extremamente interessantes e que faturam, cujas empresas, né, faturam bilhões de dólares. Aqui gostaria apenas de finalizar agradecendo o trabalho dos alunos, todo o trabalho que eu apresentei aqui, é claro, é feito pelos alunos, e eu tenho tido muita sorte de contar com parceiros, aí, com colaboradores extremamente competentes e dedicados a quem eu agradeço. Agradecer também ao Instituto de Química, dado o tempo pelas facilidades, a FAPESP pelo apoio financeiro, sempre aqui pela Bolsa de Produtividade e Pesquisa, a CAPES, também pela importância que a CAPES tem no crescimento da pós-graduação no país, né? Principalmente pelo portfólio periódico aqui, que não é importante só para a área de química, mas para todas as áreas, extremamente importante, o INCT, a Organização Mundial da Saúde. A Organização Mundial da Saúde não dá dinheiro, não tem dinheiro. Quem trabalha com a OMS, você tem que ter um laboratório relativamente bem equipado para poder trabalhar com ele, certo? Quer dizer, eles não têm dinheiro para a bolsa e eles não têm dinheiro para projeto de pesquisa. Então, assim, o que eles dão é, às vezes, $5 mil, né, no período de 2 anos. Então, quer dizer, você trabalha realmente, né, porque a gente acredita que pode dar algum tipo de contribuição aí. Agradeço também mais uma vez o convite da Graciela e do Kaiser para vir aqui me estar ao seminário. É sempre uma satisfação.